Bom dia, boa tarde, boa noite. No anterior, viemos até aqui, a Estrada das Trincheiras. Aqui na divisa entre bairro Jaguaribe e bairro das Trincheiras. Região que antigamente foi região de casarões aí. E hoje está um pouco abandonado aqui, mas ainda guarda seu charme, sua beleza. Para baixo é o bairro das Trincheiras. Então a gente vai seguir daqui. Vamos achar um caminho aqui para a gente ir para a praia de Cabo Branco, Tambaú. Ei, rapaz, mexi no freio, o bicho tá puxando. Nosso roteiro aqui, eu vou descer por aqui, pela mão certa. Vou pegar ali pro lado do prédio ali da reitoria do Instituto Federal da Paraíba, que é aquele prédio histórico reformado ali, bem bonito, na esquina. Vou passar por dentro do centro administrativo ali do estado, para sair ali no restaurante de Tio de Ivo, do Distrito Federal. Um restaurante bem ali na frente do centro administrativo. É um inscrito que está sempre aí assistindo, compartilhando aí, comentando e deixando like. Então, vou passar aqui à frente da casa de tio de Ivo, mas hoje eu não vou parar não, só passar lá. É um restaurante, se você quiser vir almoçar aí, um dia eu vou vir aí para testar aí se é bom ou se não é. Se não for, vou falar mesmo, viu? Porque eu não quero esse negócio não. Mas pelo jeito, assim, a comida caseira, tá? Deve ser boa pra caramba. Até o mausoléu do estado. Esse horário tá aberto ainda. Esse aqui é o prédio da Companhia de Processamento de Dados, é bem bonitão. No vidro, aí do outro lado aqui, um bem antigão, né? Bem moderno, bem bonito. Olha lá. Top, top. Um pôr do sol aqui, ó. Fica mais top ainda. Companhia de Processamento de Dados. Top, top. Vídeo do prédio todo espelhado. Aí aqui do outro lado, totalmente antigo e feio pra caramba, mas tá sendo reformado agora. Tá ajeitando. Nesse horário você consegue atravessar aqui de bike, de moto. A gente atravessa até de carro aí, mas não recomendo não. Mais tarde ele deve fechar aqui o portão. Aqui é o restaurante, ó. Fátima Restaurante. Que é pra essa região aqui, vem almoçar aqui, ó. Bem organizadinho, é um design ali de aquelas casas antigas, né? Um layout aí da casa. Recuperado, bem bonito. Gostei. Outra vez passei rapidão. Aí que funciona no horário de almoço, né? Quando você vier, vem no horário de almoço, que o pessoal vai lhe atender aí super bem. E hoje, rapaz, vou pegar aqui do lado aqui da Avenida Frei Martim. E vou ali até o final, porque eu quero ver onde é o começo da Avenida Vasco da Gama. E até lá no começo e vi até o final, ver até onde ela vai. Eu quero registrar os nomes dessa avenida. São cinco nomes, se eu não me engano. Na mesma avenida tem cinco nomes. Abre mais.
Cada mal abriu o semáforo, ele já vendo o embalo, passou aqui não. Um ninja. Aqui eu não gosto porque eu não enxergo. Ó. O carro freou atrás de mim esse aí, ó. Ei, rapaz, trânsito doido. E por quê, moço? Quer torrar pra onde? Cada um dá buzina ali atrás de mim. Por quê? Eu vou pra onde, meu filho? Explique. Não se movia nem nada. E as calçadas aqui são todas irregulares também. Não dá nem pro ciclista passear nelas, não. Pronto, isso aqui é a Avenida Vasco da Gama. Eu vou entrar pra cá. Vou até o final dela ali. Sabe por que eu tô nessa avenida aqui? É que eu já respondo, deixa eu só sair da buraqueira aqui. Buraqueira não, das pedrinhas aqui, né? Então, eu tô aqui nessa avenida, olha só aqui. Que pôr do sol aqui, rapaz. Deixa eu registrar isso. Olha isso. Ela pode botar a cadeirinha aqui e ficar aqui assistindo o pôr do sol. Pois é, eu tô aqui nessa avenida para registrar o início dela aqui, que é uma avenida importante de ligação entre os vários bairros aí, né? O centro, Jaguaribe, centro. Pronto, acho que é aqui já o finalzinho dela. E para ali, indo para a esquerda aqui ou para a direita já é outro lado. A Maria ali é uma baixada, ó. Vou até ver o que, que é ali. Olha essa casinha, top. Tem umas ladeirinhas aqui. Olhando aqui de cima, ladeirinha, moça, uma ladeirona infinita. Tô vendo só a ponta dela subindo ali. Mas olha só como é aqui. Ladeira infinita. Não vou pra essas ladeiras não. Só outro dia mais cedo. Brava, hein, bicho? Bom, então vamos pegar aqui do início da avenida. Vamos ver até onde ela nos leva. No início, a Avenida Vasco da Gama, ela é de pedrinhas e ela não tem esse nome. Depois eu coloco aí no vídeo qual é o nome dela. Eu lembro que é outro nome aqui. Aí quando chega no asfalto ali, ela passa a ser Vasco da Gama. Depois José Américo. Não, José Américo não, rapaz. Oxe. José Américo é outro. Américo Falcão, se não me engano. Depois, Tabajara. Lá pra frente, depois da Pedro I. Aí tem outro nome. Isso nós vamos já descobrir. Por isso a gente dá uma voltinha ali na lagoa e se manda pra praia. Bonito aqui, ó. Essa casa. Top. Linda, linda, linda. Simbora. Aqui tem um prédio da. Vou mostrar esse prédio bem bonito aqui. É o São Gerardo Rami. Não é esse que é o top não, o top um aqui, deixa eu ficar pra ele tá aí. Ficar me coisando, me olhando. Eu já vi de 1927. Prédio da maçonaria. Não sei se deu pra ver direito, porque esse filmar direto tipo cidadão lá, mas é difícil da porcina
Ave Maria, abriu o semáforo, chegou. Fui embora. Aí, mas foi rápido, antes dos carros chegarem. Aí essa avenida aqui é Vasco da Gama já e é uma das principais e o problema desse horário é o trânsito de busão. Vamos embora, mas vai dar certo. Tô vendo que passou uma leva ali já na minha frente. Tá tranquilo. Essa primeira avenida aqui com o semáforo é a 1º de maio. Ali tem o Casa da Cidadania. Já fez alguns vídeos até aí. Essa segunda aqui é 12 de outubro. E aí agora é seguir aqui. Esse vídeo aqui eu tava prometi uma vez que ia fazer, eu nunca fiz. Agora hoje deu um tempinho, eu vou fazer. Deixa eu fugir aqui. Garotinho é lives. É mesmo, depois assiste aí. Atrapalhando os moleques na calçada ali. Agora vou ter que ir por fora do busão, porque nas paradas de ônibus ali complica. Por aqui me complica também, mas tudo bem, vamos embora. Olha isso. Chegando aqui já. Avenida Monsenhor Almeida. Daqui pra frente a avenida é Américo Falcão. Nós estamos aí no seu terceiro nome. Ali é o fórum. Vou sair daqui, foi só pra mostrar. Esse fórum dá até uma bicha ali, viu? Top, top. Aí, minha senhora. Pra trás não vem carro, nem dobrando. Deu certo. Eu tô assim na mão certa. Fico mais olhando pro retrovisorzinho que pra frente. Vou comprar o retrovisor maior. Já fiz, já vi também uma cotação aí de produção maior. Tipo de moto. Simbora. Aqui já é a Avenida Tabajaras. Isca! Digo sempre pro cabra, pisca. Ela não pisca, quer que eu adivinhe que ele vai dobrar, moço? Ainda bem que o freio não tá tão ruim assim. Pois é, aqui já é a Avenida Tabajaras, depois do Mercado Bom Preço ali que fechou. Acelerar aqui. Pegar ali no amarelo, ó. Deu certo. E agora aqui não dá pra pegar no amarelo. Faltando busão aí, ó. Um, dois,
3. Quatro busões. Eu vou ver ali a hora, vamos ver. Perguntar ali de Getúlio Vargas ali, como é que tá aqui. O que ele diz? Ainda bem que ele tá longe dessas aqui, olha aí. Rapaz. Formigueiro. Cresceu mais um metro aí da última vez pra cá, viu? Pegar meu primeiro vídeo que eu registrei esse formigueiro aqui até agora. E ele já tá aqui, né? Invadindo a rua dos dois lados. Pegar o primeiro vídeo até agora, você vai ver o quanto ele cresceu. Eu vou fazer esse corte aí pra te mostrar. Olha lá, botei aqui. E aí, Getúlio, diz aí que horas tem. Olha lá, 17 horas 19 minutos aí, vai. Quase 20. Vamos embora. E assim, embora. Enganchou aqui o fio do power bank. Enganchou bem na cela, rapaz. Ô, confusão. Vai dar pra ir, não. Porque eu vou continuar na Vasco da Gama, que é pra cá. Só que o semáforo tá aberto. Aqui é a Avenida Beira Rio. Opa, agora deu uma clareada ali. Vamos embora. Daqui a pouco a gente volta para Beira Rio. Deixa eu só ver até onde vai essa rua aqui. Ela é Eurípides Tavares. Então tem o primeiro nome lá que eu não sei. Vasco da Gama, Américo Falcão, Abajara e Eurípides Tavares. Se eu não me engano, esse Eurípides é o último nome dela para cá. No bairro Centro. Uma avenida agradável para se pedalar, não. Mas vamos lá, seguir o projeto aqui e ver até onde vai. Passando aqui pela Avenida Almirante Barroso. Ei, vê aí na tua cidade onde fica a Avenida Almirante Barroso. Isso não é num lugar importante ou no centro? Quase todo canto que eu vi essa avenida, 7 de setembro, Almirante Barroso. É um lugar importante. Fugindo. Olha uma caixa d'água ali. Aliás, não é uma caixa d'água, é uma antena. Sei lá, acho que é os dois. Parece um disco voador. Nunca tinha vindo pra cá. Sempre via essa caixa lá do da lagoa. Já vindo Dom Pedro I. Acabou de cruzar. Rapaz, olha que legal. Caixa d'água é enorme. Embaixo dela tem várias antenas. Tipo aquelas antenas da Embratel, bem grandona. Com aquelas antenas de satélite. Vale lembrar até porque antigamente é quem tinha essas antenas aí, mas depois venderam para outras. Vou já tentar ir ali, perto do pé dessa caixa, de fazer uma filmagem, mas acho que não dá para ir lá não. Tô vendo ali. Ah, tá ali, ó. Dá sim. Rede de Postes São Luís, esse eu não conhecia não. São Luís, 15º. Monsenhor Valfredo Leal, pronto. Essa Monsenhor aqui, se
não me engano, é a que Ivo disse que vai para Bica. Só seguir reto para cá, vai parar na Bica. Vou fazer isso, mas não é hoje não. Hoje eu quero ver se a rua linda continua. Mas ali já mudou de nome, viu? De novo. Aqui a Avenida Vasco da Gama, agora aqui ela passa a ser Padre Maroja Filho. Rapaz, aqui a avenida ali no final, acho que ela tá acabando já. Vem pra calçada. Pronto, ali é o final da avenida. Chegando. Vários prédios abandonados para cá. Nem aquela região que eu atravessei ali da Monsenhor Valfredo ali. Tem umas faculdades, umas escolas ali. Eu acho que eu vou por lá para a gente dar uma olhada. Ai, Maria, eu já estou indo para o lado do bairro do Rio dos Ratos, eu acho. Acabou aqui, ó. Não são cinco nomes não, são seis nomes. Obrigado, hein? Valeu. Acaba de voltar pra passar. Vamos voltar na contramão aqui. Porque... valeu, não sei pra onde vai não. Vou pegar aqui, eu pego ali pelo lado da Valfredo Filho. Acho que é isso. Acabei de ver o nome da rua, né? Nem condições de lembrar, eu quero ver a caixa d'água ali. Achei muito legal, vamos ver. Eu chego lá no pé dela. Aqui tem um prédio restaurado, ó, bonito. Eu não sei se é uma pousada ou o que que é. Tá bem bonitinho, branco e azul. Lembra aquelas arquiteturas pretas? Vou deitar aqui e vamos embora. Flávio Maroja Filho, Valfredo. Essa é a Flávio Maroja Filho, mas não é nela que eu quero entrar não. Vou entrar nela pra gente ver a caixa d'água ali. Caraca, é muito alto. Jesus, quanto é alto isso. Não tem ideia. Vou levantar o pneu da bike. Olha aí. Caramba, deixa eu dar uma foto, é muito legal. Show de bola. Alguém se arrastou, que eu vou ter que correr. Eu queria ver isso aqui também. Falei. E dali de longe pareceu a noiva cadáver. Vou até vir mais perto aqui para ficar melhor aí, ó. Olha aí que legal. Achei interessante. Agora eu vou mais no pé da caixa d'água ali. Não sei se é caixa d'água, se é antena. Sei que é bonito. Essa casa aqui no terreno dele também é bonito. Pronto, já anoiteceu, eu tô por aqui. Ah, espero que você goste, viu? Esse maluquice. Roteiro sem roteiro. Rapaz, isso aqui é muito... Ô, doido. Eu já vi se tem fachada ali. Olha aí, a altura disso. Soltei o freio de trás e a bicha deslizou. Pega ali para a esquerda. Olha a mulher aqui pegando o sol. Rapaz, não sei que órgão é esse não, mas o bicho é cuidado, viu? Tem obra de arte, tem casa bonita, tem casa restaurada.
própria ambulância ali não consegue passar. Pra ir registrando essas imagens, bem legal, eu tinha que vir. Olha, tinha que vir com tirando o celular para tirar uma foto bacana ali por dentro da grade. Ali o prédio da Sudema. Casarão também reformado. Pronto, olha aí. Faz sentido o prédio da Sudema indo pro lado da Bico. Bem. Deixa eu ver se que órgão é esse que tem essa caixa d'água aqui. Pronto, Sudema. Televisão Cabo Branco. Ah não, Sudema é a financiadora, provavelmente. Rede Litorânea de Rádio, Televisão Cabo Branco. Ah, é a TV Cabo Branco, viu? Rapaz. Pode não ser uma caixa d'água, né? Seria um desperdício. Que hora que fosse. Faculdade Maurício de Nassau, mas aqui tá baqueadinho, viu? Não tá funcionando mais aí não. A faculdade é com um V. O lugar do U é um V. Isso aí não, o que que significa não? Tá doido com essa mania. Estou começando a me localizar aqui. Vou sair aqui, parar para esse cabo aqui não pisca para ele ir, porque ele está entrando sem piscar. Ah, me ouviu. Aqui eu já passei por aqui no Tribunal Regional Eleitoral. Quando eu vim lá do Complexo São Francisco, eu vim direto pela Dom Pedro II e passei por aqui. Avenida Dom Pedro I. Acho que eu falei segundo ali atrás, né? Não, primeiro. Eu acho que eu seguindo reto aqui, eu vou sair ali pro lado da lagoa. Vamos ver. Eu parei para tirar tanta foto ali que eu nem vi o nome dessa rua aqui. Ali vai pelo meio. Um prédio aqui de uma galeria de lojinhas. Vou entrar aqui e vamos embora. Daqui a gente chega ali na lagoa. Direto ali, acho que é Princesa Isabel. Lembrei. Que a mulher tava atravessando bem devagarinho, então não vem carro. Pronto. Não caia. Estou tudo ali, mas tá bom. É o descanso. Olha, saí aqui na casa do Museu Brasileiro de Cannabis, da Cannabis.
É um casarão antigo, reformado. Fizeram o Museu da Cannabis. Bonito. Uma hora eu vou vir aí para ver que história que conta aí. Quem não sabe, cannabis é o... Peraí só um minuto que eu tô tentando ajustar aqui para tirar uma foto. Pronto. Cannabis é... Como é que é, rapaz? O nome do científico aí, do produto da maconha, da folha, cannabis sativa. Eu nunca lembro as coisas que eu tô gravando, querendo lembrar os negócios, falando os nomes errados, mas depois eu corri, tá tranquilo. Errar é humano. Princípio ativo, era esse o nome que eu queria lembrar. É o nome do princípio ativo. A tadinha aí brincando de skate. Outras ali só conversando. E eu caindo. Desci ali no, na descida d'água. Ai, ai, achei que ia cair de cara do chão. Chegando aqui no parque, Solano Lucena, não fui pra ali porque eu vi aqui o terminal, vamos dar uma passada aqui perto. Eu passo aqui mostrando como é que é o terminal aqui. Daqui você vai pra todo canto, né? Os ônibus passam por aqui. Se parar um ônibus, quiser vir pra Lagoa, é só parar, sentido centro, e perguntar, vai pra Lagoa, vai, vai. Acho que todos vêm pra cá, quase certeza. Olha essa água, isso aqui é muito linda. Gigante. Pronto, agora eu vou acelerar aqui pra gente... Não deve ficar... Chegar na praia ainda com um restinho de sol. E hoje eu vou acelerado mesmo. Sente aí. Sente o vento aí, ó. E a carranca. Tchau, carranca. Vou acelerar mais que o meu joelho não tá permitindo. De algum jeitinho o bichinho tá meio reclamando. Cabra roçando ali dentro d'água, né? Pezinho da lagoa. Senhor que outro dia ofereci ajuda pra ele. Ele tava subindo aqui. Ele veio meio escorado assim, né? Um apoio ali de pegar, né? Carrinho. Aí ele empurrou o carrinho pra cima assim. Pra mostrar que tava levezinho. Não, tô só escorado aqui descansando. Chegando aqui na Avenida Beira Rio. Rapaz, e o joelho tá aumentando a reclamação. O que será que foi? O que será que eu aprontei, né? Não é o fato da cela ser baixinha, o cabra ficar forçando, subindo calçada, descendo morro. Não deve ser nada disso, não.
Isso é bicicleta. Ai, ai. Aproveitar o semáforo. Primeira igreja batista. Escola Olivina. Segue em obras infinitas. Essa moça, toda vez que eu passo aqui, eu encontro ela nesse exato local. Posso vir mais cedo, mais tarde. Coincide de sempre achar ela por aqui. É o que ela faz corretamente. Sai da ciclovia para eu passar e depois ela volta. Normal e tranquilo. Ela usa a minha mesma estratégia de vir na contramão, olhando. Nisso vocês viram que eu quase não usei contramão hoje, hein? Só um pedacinho ali que precisou. A Vasco da Gama, 6 nomes. Caramba! A rua é bem pequena e tem 6 nomes. Se alguém souber por quê, quiser tentar explicar aí num comentário, manda ver, porque sinceramente eu não entendo não. Além de ter lógico, um logradouro público para colocar o nome de alguém. Agora para quem é de fora da cidade, isso aí é uma loucura. O cara tá numa rua ali, passa da Gama, de repente olha no mapa, já é outro nome, Tabajara. Oxe, sair da rota? Não, tá na mesma rua. O problema é a bicha mudou de nome. Aproveitei que tinha acabado de abrir. E ali sempre tem muitos carros que dobram aqui nessa avenida ali, para ir pro lado da Estácio. Eita, resolveu. É pra você dando tchau para alguém, porque não tinha trânsito parado nem nada. Eita, já rodei muito hoje aqui, ó. São 17h37. Isso, placar eletrônico. Eu achei que ele ia mostrar a temperatura, mas tá só na hora. Ah, vou acelerar mesmo com o joelho reclamando.
Então já viu. Olha os trânsitos aí, como tá bonito. Ô minha senhora. Eita. Só não pode correr de uma vez para esse outro lado. O ciclista ali virou pedestre, saiu da bike, parou na faixa de pedestre, só faltou o povo parar para ele. Menino, o trânsito parou aqui, eu vou aproveitar e vou embora. Outro dia eu fiz isso, mas tava aberto para os pedestres, mas hoje não tinha pedestre não. Hoje eu fiquei atento, agora prendi. O bicho ele fica fechado para todo lado. Ah, ali parou o carro com o ciclista passado. Graus, 17 horas e 36 minutos, diminuiu o minuto do outro relógio para esse, olha aí, gostei desse relógio, volta no tempo. Tem até um filme que eu vi uma chamada um dia desse, é 57 segundos, mas eu não assisti ainda. A teoria é essa aí, o cara volta no tempo 57 segundos. Achei um enredo meio complexo, não assisti não, mas tá lá, uma hora de assistir. Gasolina aqui nesse posto está 5,57 e o etanol 3,99, então provavelmente não compensa colocar etanol. Essa avenida aqui movimentada é a Avenida Rui Barbosa. Um elo de ligação aqui a Dom Pedro II, para Beira Rio e para Avenida Estácio Pessoa. Simbora, vamos embora. Vai estar pedalando, eu tô nem pedalando. Tava parou na minha frente, me atrapalhou. Ah, agora isso aí eu não sei fazer não. Pneu, pneu e vai-se embora. Se fizer isso aí é queda com certeza. Da rua, tranquilo. Nem vendo o que tá acontecendo. Vamos lá, boyzinho, se manda, tá sem as mãos, ó. Tô freando porque ele tá mais lento.
Olha aí a motofaixa. Simbora. Abriu para os carros. Mas o carro parou ali. Então vamos embora. Tá parado. Deixa eu tirar esse cabo aqui que eu levantei agora. O cabo me atrapalhou de novo. Eu vou que até quebrei já. Ai, ai. Ai, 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 viu? Inteligência. Olha aí. Dá nem pra mostrar. Aí, ó. Quebrei o bicho. Ah, menino inteligente. Invenção. Tem que ver se vai funcionar ainda, se é só outro. Soltou aqui tudinho os ferrinhos. Cabrinha, vem, cada ideia, rapaz. Tá conectado no celular e eu não quis desconectar. A gente fala, ah, deixa aí mesmo na bateria. Coloquei aqui na mochila aí, no bolso a outra planta. O bicho está toda hora enganchando aqui. Fui levantar ali no buraco, aí ele enganchou na cela de novo e quebrou. Vou parar, né? Que o senhor avançou. Foi aqui que foi a confusão outro dia. O cara entrando aqui na contramão, motoqueiro. Dois ciclistas atrás de mim tiveram que frear. Um deles não freou, o terceiro passou. Passou igual um ninja entre eu e a moto. Aí eu vi até o comentário aí de eu. E dessa vez o ciclista se deixou comendo poeira. É claro, né? O cara é um ciclista profissional, né? E passou igual foguete na descida da ladeira. Não tem nem como. Mas eu não faço as loucuras aí, viu? O cabra foi doido. Esse é a moto. Acelera mais um pouquinho, pegava ele. E aí eu também me arrebentava. O cara ia cair pra cima de mim. Tava parado. Quer dizer, parado não. Ele tava devagar. Agora aqui é um lugar bom. Se o cara for pedalar mesmo. Eita! Motoqueiro na faixa de pedestre. Ai, ai. Nem falo mais nada. Ah, falo sim. Ah, eu vou falar assim, o cara freou o carro de trás, só buzinou, os dois. Primeiro buzinou, desviou, segundo buzinou e freou. Colado no meu tempo. Os cabras são doidos. É justamente por isso que não tem conversões à esquerda. Pra você frear e entrar para a esquerda, para evitar acidentes. Ah, os cabras, não estou ligando muito não. Hoje é uma pedalada típica. Beira rio, lagoa, praia. Aqui hoje é um dia especial, hoje é um dia aí, comemoração aos 1000 inscritos. Obrigado a vocês que chegaram aqui no canal e que estão aí assistindo, curtindo os vídeos. Muito obrigado. Por causa de você, o canal está melhorando um pouquinho a cada dia. Uma melhoria contínua, devagar, mais consistente. Vamos ver como é que está o trânsito aqui na BR-230, BR aí que faz parte do projeto Transamazônica, sentido Cabedelo,
Peça, Manaíra. Tá aí, ó. Tudo vermelhinho ali. Trânsito bem devagarinho. E pro lado do Castelo Branco também. Tá tudo travado, tudo paradinho. Nesse horário aí é normal esse trânsito mais intenso. Ei, rapaz, ó, tô passando no escuro aqui, deixa eu pegar minha lanterninha. Porque estou no escuro, né? Já anoiteceu. Só terminar a ladeirinha aqui, que descer ladeira é bom demais. Olha, contramão, seu motoqueiro, olha contramão. Rapaz, a porrada foi seca ali no pedaço de asfalto, não sei o que foi. Senti só a pancada na roda, ainda bem que a roda melhorzinha, senão já era. Tá, como é que tá aqui a lanterninha. Deu certo. Vamos embora. Vou focar o chão e também para o povo me enxergar. Mas vai melhorar. Diz que tem um aí que é um farol que está chegando. Chega agora em março. Vamos ver se é isso mesmo. É bem pequenininho, rapaz. Aí no videozinho lá do anúncio, a bichinha, rapaz, tá no escuro, torna dia. Vou botar um pedacinho pra te ver, é que ela, tela, é quase o sol na sua mão. Aí dessa vai ficar boa aí pra me enxergar e também pra eu enxergar melhor aí a pista. E ainda para qualidade da gravação à noite, que melhora bastante, se for do jeito que eu estou pensando. Iluminar bem a rua, aí fica bom. Noitinha, João Pessoa. Ali à direita os prédiozinhos do bairro Altiplano, Cabo Branco, acendendo as luzes. Trânsito para cá também nesse horário é um pouco intenso. Que é a leva do povo que sai às 18 horas. Simbora. Madeirinha no escurinho. Aqui são as árvores, né? Aí por baixo delas é um pouquinho escuro. Que as luzes ficam nos postes. Acima das árvores ou na rua. Mas de qualquer forma não ilumina bem aqui não. Opa! Consegui passar, vamos embora. Avenida Beira Rio, a mais linda aí. Amanhã de tarde ou de noite. Olha, rapaz, tem gente malhando ali na academia da pracinha.
Eu pensei que era pra mim essa buzinaça toda aí. Fui dar um joinha pro cabra, soltei o freio. Ai meu Deus, saiu dali no meio do carro. O cara reduziu pra eu passar, eu soltei os freios e fui dar um joinha, rapaz. Oh meu Deus. Ponte aqui sobre o Rio Jaguaribe. Terminou a ponte. Estamos no bairro de Cabo Branco. Vamos embora. Ah, eu queria chegar mais cedo, mas rodei demais lá pelo centro. Tá bom. Tive umas coisas diferentes hoje. Legal. Agora vamos ver como é que tá. Como estão as coisas aqui pela orla de Cabo Branco. Obrigado aos inscritos aí do canal, a você que me assiste, a você que curte, comenta aí nos conteúdos, isso é muito importante aí para impulsionar esse tipo de vídeo aqui no YouTube. E você que é membro, esse agradecimento é muito especial. Você é uma pessoa que está ajudando diretamente o canal aí. Com certeza isso vai ser refletido aí na qualidade dos vídeos que a gente vai postando aí daqui pra frente, né? Vai. Tendência é essa, aí melhorando gradativamente. Claro, sem perder a essência do canal, que é essa. É esse vídeo aqui, descontraído nas ruas, conversando. Reclamando às vezes. Até se emocionando, né? Poxa. Que legal. Agora tem que me concentrar aqui pra não ficar no chão também, chorando. Ei, que vem uma cabra bem na ciclovia, olha. Vai passar por cima de mim. Aí você vai, mano. Pra onde você vai? Parou. A cabra veio bem atrás na ciclovia. Teve que parar atrás de mim, porque eu tava esperando o trânsito ali. Olhei pra aí, balancei a cabeça, né? Fazer o quê? Só não virei a câmera pra ele porque não dá pra virar, senão eu tinha virado. Você vê como é que é a brincadeira. Ó, esses aqui, por que que eles estão na ciclovia? Tem uma justificativa plausível. Tem muitas pessoas idosas com dificuldade de locomoção que estão na igreja. Então aí faz sentido, né? Faz sentido o cara parar ali para pegar uma pessoa idosa, cadeirante, tudo bem. Agora o cara vem trafegando normalmente como se fosse uma pista de rolamento, aí não dá certo. Aí não pode. Por isso que eu não me desesperei para sair da frente também. Eu ia passar por cima de mim, né? Ou ia. Ai, ai. Chegando aqui, meu Deus, obrigado. Chegando aqui na praia de Cabo Branco. Não acabou não, a gente vai ali ainda. Essa aventura vai ali, nosso passeio até. Até o letreiro ali, até um pouquinho de Tambaú, pra ver como é que tá por aqui. Deu tchauzinho ali. Rapaz, cabra ver esse microfone desse tamanho aqui. De jeito não. Criança então interage mesmo. Aí a orla tranquila, pessoal de sempre por aí, caminhando, pedalando e turistando.
investindo um dinheirinho aí. Olhei pra trás ali, não via ninguém, eu freiei. Faixa de pedestre, pessoal parado. Aí, ciclista, isso aí serve pra você. Parar nessas faixas aqui. Tem uns ciclistas aqui que estão correndo, né? Da forca. Os caras passam aqui igual umas balas, uns foguetes. Uns passam gritando ainda. Se tivesse razão. Não é pista de corrida, não. Ciclovia. É igual o cara pegar um carro com motor forte e andar 200 por hora na rua. O hotel que eu sempre indico aí, ó. Melhor localização, perto da Praia de Cabo Branco. Saiu do hotel ali, já tá na praia já. Na frente do treino. O letreiro segue apagado. Aí o povo da prefeitura aí, do estado, da União, do IFAM, sei lá. Brincadeira, que quem cuida é a prefeitura. Tá aí, ó. Segue apagado. Com as luzinhas coloridas. Vou até ver se eu consigo identificar o último vídeo que eu vi ligado. Aqui já é a hora da praia de Tambaú. Freira e seu cachorrinho passeando. Maluquinho e sua moto. Barulhenta. Olha o povo que mora nesses prédios aí. Ele passa uma bichinha dessa aí de madrugada, hein? Tá muito chateado, hein? Você que, né? Tô turistando o dia todinho, quer descansar madrugada. Tá no AP ali, no flat, frente mar. Aí passa um cabra desse aí, ó. 3 horas da manhã. Acorda todo mundo. Hoje tá tranquilo aqui por Tambaú. Até ali na Sou Livre, Academia Livre aqui, Academia do Povo. Esses equipamentos aqui são todos artesanais, ó, pessoal fez. Aí é peso feito com concreto. Alter, tudo de concreto. Simbora. Simbora. Dá mais uma olhadinha ali pelo Largo de Tambaú. Pegar o beco. Pegar o beco é uma terminologia de vai-se embora, se manda.
explicar, senão a pessoa fica imaginando, né? Eu entrando num beco. Não tem nada demais, mas é isso não. Ir pra casa, descansar, tomar um banho, comer alguma coisa. No dia anterior mostrei ali o terreno. O trator já saiu de lá, já acabou toda a demolição. A polícia não chegou aqui, não vejo ninguém, nem montado, nem de bike, nem de jeito nenhum. Obrigado por assistir até aqui. Esse é o vídeo de hoje. Espero que você esteja bem. Fique com Deus. Fui!